Lihiraknes rent de Aliança Nacional contra o Tabaco Timor-Leste, KNCTL, Sanso Belito Fernandes Hato, ao fim remata a apresentação, relatório e monitorização, ba parte relevante será para assunto combate dos números tabaco e Timor-Leste. E Hotel Vila Verde Sanso declara monitorização no BNCTL durante o ano, ao bairro Fato em Público Sirne be proibido ba fuma, mas que retendados mano por cento, ou um recintolo no feto por cento são no singualo, mas que se continua fuma tabaco. Zerente ne compromete a tu continua a monitorização para bela retandados, a tu apoia Ministério Relevante Sira de Combate Numeru ema Fuma Tabaku iha Timor-Leste, baseia para regime controlo tabaco ho decreto-lei, número sanu resinhat barari hungru a sanu resinhen. Zerente ne acrescenta mas que decreto-lei iha ona, mas bem importante lima que implementação ba artigo ser na bem menciona iha lei refere. A minha papel, implementador, mas que sira, a minha papel, mas que monitorização. A mim mo salo monitorização ba vendedores sir na be fan tabaco. O hatudo mos ia monitorização ne ihas entre 40 to 50% vendedores sir se fan cigarro do embalagem ilegal ne. Ne ha no ne cigarro de na be la estamos se processo normal, o se alfandega. Ne para clip he bobonaro, bobonaro ne 90%. Vendedores que sira toloja sira fan pro cigarro embalagem ilegal. Aonde na desafio na bem hetan. Amo sare kata ita ni alfandega o ia progresso dia. Além de ne chefe departamento controlo moras la hadait Ministério Saúde, Frederico Bosco Alves dos Santos fundamenta o se número na ia la o este tema bot mak fuma, mai bela barik sira ho idade sanu sintolo, to sanu resin lima mos fuma tabaco, ho por cento tolo nulo. Tambaneto agora o Ministério da Saúde continua a aproximação com o Ministério relevante Sira, onde ele implementa regime de controle do tabaco, né? Também foi impacto na dia para a saúde e a manhã. Tem um ano que com a Sira, com 13 ou 15 anos, começa a fumar, né? Quase que é 30%. Portanto, ainda não é o número que há as teves, e o Ministério da Saúde, com o meu sototo, ainda respondeu, né? Foi uma ação balão, e balão se ia no progresso, e balão ia no resultado balão. Lilu está colhendo com o decreto-lei de regime de controle do tabaco e vamos menciona com a coimas vai emanar o infrator sira. Vai a coimas ninha ministro da saúde da labara clio laos entidades sira neve que é responsável diretamente a tu recolher coimas sira ou a tu aplica coimas sira. Além de nem, chefe departamento controlo moras la hadait ni, o subministério hodo tem que desenvolver regulamento interino, a tu bela responde ba implementação, ho de combate dos número fuma tabaco, e Timor-Leste. Lolita Cabral, Zaime dos Santos, GMN,